Si vous vous appeliez Belle de Jour. Belle de Jour? Comme vous ne venez que l'après-midi. Je veux savoir ton nom. Belle de Jour. O roteiro é o sonho de um filme, disse o roteirista Jean-Claude Carrier, parceiro do cineasta espanhol Luis Buñuel, que, entre outras obras-primas, dirigiu o filme La Belle de Jour, que inspirou o nosso Alceu Valença em sua canção homônima. Mas hoje, quem irá falar pra gente de roteiro é a roteirista e cineasta Clarice Rebouças, que deu oficina no festival Cine em Bahia. Roteiro é um instrumento, né, do cinema, enfim, do audiovisual, que serve não só para desenvolver uma história, mas também para dar o ponto de partida de um filme, né? Então, quem faz a direção de fotografia, direção de arte, os próprios atores e tal. Eu diria, assim, bem resumidamente, que o roteiro é a história que um filme quer contar. A gente está aqui com Laís e Jairan, que são alunos da oficina de roteiro. E eu queria saber qual o interesse de vocês em estar participando dessa oficina. O roteiro, ele sempre foi um interesse meu, assim, eu já tinha contato com alguns cursos, só que eu precisava de um aprimoramento técnico. Então eu decidi entrar e também fazer disso uma prática. Bom, eu sou formada em jornalismo, eu nunca tive contato com esse universo mesmo de ser roteirista, mas depois da minha primeira experiência com audiovisual eu gostei muito e passei a ler sobre isso. Esse é o meu primeiro contato mesmo, de fato, com essa oficina e estou muito animada porque conhecer esse conteúdo inicial vai ser assim um pontapé, porque eu estou gostando muito e pretendo me aprofundar no assunto. Existe algum segredo para se ter um bom roteiro ou algumas estratégias assim, para fazer com que esse roteiro vire um bom filme? Existem técnicas, né? Inclusive é o que a gente está tentando aplicar aqui, algumas técnicas, para que a história seja clara para quem está escrevendo, para que a pessoa pense em quem vai consumir essa história, quem vai assistir. Pra agora sim, a pessoa tem que ter também facilidade em escrever, tem que gostar, né, também, porque não é um trabalho fácil, e tem que ser criativo também, importante. Bons roteiros podem dar péssimos filmes? E por que é que você acha que isso pode acontecer? Podem dar péssimos filmes por uma direção de atores ruim, por uma fotografia ruim, por uma direção de arte ruim, assim. Mas eu acho que, tendo um bom roteiro, assim, um roteiro fechado, um roteiro coeso, com unidade, é difícil o filme ficar ruim, assim. Acho que tem que haver um esforço muito grande para o filme ficar ruim. E quais são suas pretensões, né, enquanto roteirista? Bom, eu pretendo escrever boas histórias. Inicialmente é isso. Por ser estudante de psicologia, eu vou tentar ao máximo aliar o que eu conheço a nível de conceitos psicológicos e tentar trazer isso de uma forma ficcional e abordar temas que são pertinentes envolvendo a psicologia. Você fez agora um curta-metragem, Desvelo. Queria saber o quanto do roteiro está no filme final. Bom, o roteiro sofreu várias alterações, assim, ele é inspirado numa peça de teatro. Eu cheguei a um oitavo tratamento e tentei contar uma história que, da narrativa clássica mesmo, com início, meio, fim, primeiro, segundo, terceiro ato e tal, como uma forma de exercitar e colocar em prática o que eu venho estudando e ensinando também. Você tá me ouvindo? Eu te avisei.